no ar, aqui e agora. Eita, Tribala chegou esbaforido. Menino, parece que eu saí correndo aqui a 100 por hora. Estou aqui ao vivo, inteiro, Tribala da TVC e aqui é canal 5. 1, 2, 3, 4, 5. 5 é pé de pinte, 4 é pé de pato, tá bom? E aqui, Rádio Povo CBN, AM1010. TVC para todo o estado do Ceará, para o Brasil e para o mundo também. E aqui é o trem bala. Tá no trem? Tá no 5. Tá no trem? Tá na Rádio Povo CBN, AM1010. Ceará completa um time inteiro. Ainda tem uma lambugem. Que lambugem é esse trem-bala? Ele trouxe um volante. Menino, olha, você descobriu um volante na Ucrânia. É demais, é ou não é? Ceará descobriu Martin lá na Ucrânia. Cabeça de área, volante. Aí tá com o time completo. De lambugem, o Lima. Lembra dele, o biquinho? O Grêmio mandou de volta, dizendo, paga tudo, pode levar o Lima. Lima não fez nada aqui. Lima não fez nada. Ele e o Wesley, ano passado, trocando um pelo outro, nenhum dos dois de volta. Mas como o Grêmio mandou, dizendo que pagará o salário dele. Menina, essa história não está bem contada. Está bem contada ou não, Sérgio? Passa adiante. Não, não está, Tremara. Não está. É inacreditável. O Lima, de novo, já não bastou a permanência do Matheus Gonçalves? Ah, porque o Matheus Gonçalves agora foi comprado. Matheus Gonçalves, pouco rendeu. E o Lima não rendeu foi nada. Ah, agora para se ver livre do abate-axi, Tremara, tem o seguinte, o Grêmio dá, pai, eu pago o teu salário. Ceará fica com tudo aí do jogador, tu não vai ter despesa com o Lima. Mesmo assim, ainda não é vantagem para o Ceará Esporte Clube. Não é vantagem. O jogador Lima, ano passado, foi um fiasco. Claro, evidentemente, o Grêmio quer, não quer dar ele de graça. Tá, não quer ficar com ele também no Grêmio. O que, é que o Grêmio vai fazer? Bota no Ceará. Pode ser que ele volte a aparecer como apareceu em 98 e a gente consiga vender. Bom, tudo bem. É difícil. Vai ser difícil ele voltar com a bolinha de gude que passou por aqui ano passado, até de graça vai ser caro para o Ceará. Passa adiante, Trembala. Alô, Renilson, alô, Renilson. Fala, Trembala. Alô, Trembala. Renilson, eu queria que você descobrisse esse mistério. Olha, você encontrar um volante lá na Ucrânia. Menino, eu nem sabia que a Ucrânia tinha futebol. Tem. E o Ceará descobriu um volante lá. Se tem dado a missão ao Silveirinho aqui, tem um 50 aqui na Pagmenos, fazendo fila de volante. É de volante que o Ceará precisa. Alô, Renilson, alô, Renilson. Passa adiante. E o Ceará compra boa parte, aliás, uma porcentagem dos direitos econômicos do jogador, R$ 800 mil, o Ceará vai desembolsar com o Natan. Natan é do time do Ceará, volante de 23 anos. Segundo o presidente, é um investimento aí que o Ceará está fazendo com o Natan. No meu entendimento, o Ceará precisa mais de um atacante. De beirada... E mais um atacante de área. E se o Rodrigão adoecer? Campeonato é longo. E o Sobes? Campeonato é longo. Rogério, então precisa, no mínimo, de dois atacantes, no meu entendimento. Passa adiante. Muito bem. Homem. Bala, trem, bala. Número um. Eu não te juro, menino, eu tô aqui esbaforado. Coração tá aqui, que eu vou te contar disparado. Mas eu te pergunto. Olha, você descobri na Ucrânia, eu só queria ter aqui o mapa mundi para saber onde é que fica a Ucrânia.
e o Ceará descobrir um volante, e ele ainda abre a boca para dizer que é um grande investimento, um volante chamado Martin, é demais para o meu visual. É ou não é? De onde é que tá vindo esse dinheiro? Rapaz, é pro visual de todo mundo. De todo mundo. É um bom investimento? Foi. O Wesker foi um grande investimento. Foi não. Foi ou não foi? Foi não. Leandro Carvalho, grande investimento? Foi não. Richard, foi um grande investimento? Foi não. Agora vem o Martin da Ucrânia, futebol ucraniano. Um grande... O que é? Ele disse aí que era um grande investimento. Um grande investimento. Não, eu não falei. Você disse, falei você falou essa besteira? Eu falei que ele está falando. O presidente você falou ou não falou? O presidente falou que fez o investimento no jogador. Sim. Do Ceará. Que não foi grande investimento. Vai dizer para ele, rapaz. Mas vai você, rapaz. Não tem nada a ver, rapaz. Meu amigo, eu só tenho uma coisa para dizer. É dinheiro muito trembala. Passa adiante. Como diz a minha musa, Pat Davis, apertem os cintos. Vem aí ainda muito mais turbulência. Parte trembala, parte trembala, parte trembala, parte trembala. Unimed Ceará, em parceria com o Trembala da TVC, o plano de todos os cearenses. São 9 unidades espalhadas em todas as regionais. Presidente, Dr. Darival Bringel, o rei dos hospitais. Não para, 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 não para